IR60. Esta câmera é produzida com a mais alta tecnologia. Possui solução completa Sony, resolução de 510 linhas. Utiliza canhão de infra com alcance de 60 metros. Sua caixa metálica é de alta resistência e durabilidade. Utiliza CCD Sony Super Hard 2 de 1 terço. Seu consumo é de 410 mAh a uma tensão de 12 volts. Formato de sinal NTSC. Iluminação mínima com os LEDs desligados é de 0,3 lux. Iluminação mínima com os LEDs ligados é de 0 lux. Utiliza lente de 16 mm.